gostaria de convidá-los para a minha exposição individual aqui na Pinacoteca de São Bernardo, a exposição que eu chamei de Tempo Infinito, e que é composta de obras que tratam dessa questão do tempo, da grandeza física do tempo. O nome da exposição Tempo Infinito, depois a gente concluiu que tem tudo a ver com esse processo, a longevidade dele, que foi rápida. E não foi só uma montagem de colocar a obra ali naquele espaço determinado. O Paulo, ele veio fazer a instalação das obras, né? Elas, parece que elas foram criadas para a Pinacoteca, né? E a surpresa nessa exposição é uma série de pinturas de aquarelas que eu produzi, são inéditas para essa exposição e que eu intitulei de Ferramentas para Criar uma Máquina do Tempo. Eu convido a todos vocês a visitarem a Pinacoteca de São Bernardo do Campo para ver a exposição Tempo Infinito, do Paulo Neimplídio. E essa exposição fica aberta ao público até 18 de fevereiro de 2022.